Não, então, mas realmente ela não se aproximou dele por causa de jogo só, tá ligado? Não era a intenção dela. A Bruna, não seja ingênua, cara. Não seja ingênua. Por que falar de jogo? Várias vezes ela fala de jogo. Eu também, agora parando pra recapitular, várias vezes eu tava conversando com o Cristian sobre o assunto aleatório. E ela veio falar de jogo. Era isso. Era só isso. Eu te perguntei isso por quê. Ela queria falar de jogo. Bruna foi conversar com a Kay e o César Black, que falaram que a Paula é igualzinha o Cristian. E ela desconfiou realmente que a Paula é igualzinha o Cristian, porque ela ligou muitos pontos com a outro, né? E falou assim, agora que eu tô percebendo. E a Bruna tá se acalmando, né? Porque já foi lá xingar o Cristian de psicopata. E também já chorou, já se magoou. Ela tava acreditando muito no Cristian. Como a Aline disse, né? A Bruna, ela tem uma dependência emocional das pessoas. E se ela, quando ela vê o Cristian sozinho, porque todo mundo virou a cara pra ele. Todo mundo. Então, quando ela vê que o Cristian está sozinho, ela vai se aproximar do Cristian, vai ficar com dó e pena, mas por enquanto ela tá com raiva. E ela também já tá sacando a da Paula, que a Paula é igualzinho o Cristian também, tá com esse leve trás. Vamos ver aí quando a Bruna se acalmar, porque a Bruna ainda não conversou com a Paula.